Olá pessoal, bem-vindos a mais um vlog. Hoje é dia 26. Eu ontem participei, no dia 25, participei na maratona da Dora de 24 horas, de Lê Como Estiveres, mas não fiz nenhum vlog e não consegui completar todas as regras da maratona. Consegui ler algumas coisas, até consegui ler relativamente bastante, mas depois de tarde não estive em casa e acabei por não conseguir ver nem o filme ou dois episódios de uma série. Depois, quando cheguei, estava muito cansada e já não tive paciência para mais nada. Portanto, foi uma maratona não muito bem sucedida, mas eu, de qualquer maneira, venho mostrar-vos o que é que li. Li um conto deste livro, portanto, li o The Mouse, do livro Under a Glass Bell, da Anna Ignin. Eu não sei se é assim que se diz o nome desta autora. Se não for, passa a ser. Depois, um livro que vocês também não tinham visto aqui no canal. Foi um livro que eu recebi na terça. A Cristina enviou-me um livro de contos da Muriel Spark, que tinha quatro contos e eu li dois deles ontem, durante a maratona Lê Como Estiveres. Li o The Seraph and the Zambezi e Portobello Road. Que eram os dois últimos contos, porque eu já tinha lido os outros dois no dia em que tinha recebido o livro. E gostei bastante, não conhecia a autora, e em quatro contos apenas dei 3 estrelas a um, e acho que dei 4 estrelas e meia a um, 5 estrelas a outro, e 4,5 ou outros também. Não sei, sei que em 3 de 4 gostei bastante. O terceiro foi assim, assim. O que é que eu acabei de ler? Ah, acabei de ler esta graphic novel, o About to Leave, da Fran Nerd, que é uma ilustradora que eu adoro. Eu recebi também este livro esta semana e tinha que o ler, portanto já há aqui três livros que vocês só vão ver no próximo book haul, mas que eu, pronto, não resisti a ler e também não resisti, aliás, há de existir um vídeo, ou já foi, não sei, sei que já o gravei, vai ser publicado agora nos próximos dias, em que eu dizia que já tinha saudades de ler esta autora. E que estava com vontade de não de ler algo novo dela, não é porque não tenha, porque até tenho, mas reler. Eu decidi não ler o livro todo, mas reler dois contos que eu até gosto bastante. A autora é a Shirley Jackson e os contos que eu reli é o The Lottery e o The Tooth, que são dois dos contos mais conhecidos dela e que são muito bons. E para a maratona Lê Como Estiveres foi aquilo que eu li. Não vi nenhum vídeo, nenhum filme, nem nada disso. Posso substituir por filmes no YouTube, por filmes, por vídeos no YouTube, porque foi a única coisa que eu vi. Agora, por falar também em YouTube, já ando para falar um bocadinho sobre isto já há algum tempo. Primeiro, em que não é que tenha, mas quero. Pronto, vamos por aí. Quero pedir desculpa às pessoas que têm comentado nos meus últimos vídeos, porque não tenho conseguido responder. Por diversas razões.
Às vezes não é por tempo ou por não ler os vossos comentários, mas digamos que eu funciono de uma maneira muito estranha na resposta aos comentários. Primeiro gosto de responder aos comentários vários de seguida e depois às vezes provoca-me certa ansiedade de responder às pessoas. Isto é um bocado estúpido, eu sei, mas é verdade. E não tenho problemas nenhuns em criar conteúdos, em pôr os vídeos online, mas às vezes responder às pessoas tem ali um momento de. Vamos chamar-lhe apenas ansiedade, porque eu acho que é a palavra que descreve melhor. E depois às vezes demora imenso tempo a responder, que eu acho que é horrível, mas nem sempre consigo lidar com isso da melhor maneira. E então, às vezes estou 3, 4 semanas sem responder aos comentários. Mas eu leio. E aquelas pessoas que comentam sempre, muito obrigada, porque, mesmo a sério, gosto desta interação que temos. Eu é que às vezes não consigo responder logo, por diversas razões. Às vezes não é só tempo. Indo para outra parte, queria também. Lá está, também não é necessariamente pedir desculpa. Tem a ver também com os vídeos das outras pessoas do BookTube, como eu também gosto de comentar, também acho que devo, quando vejo os vídeos e tenho alguma coisa a dizer, que também devo comentar. E eu neste momento tenho uma lista interminável de vídeos que eu vi, mas não comentei. Porque às vezes estou a fazer outras coisas e estou a ouvir, mas não consigo comentar. E às vezes, outras vezes, tenho que rever o vídeo para ir escrevendo o meu comentário. E não tenho. Aí não, tem mesmo tido a ver com tempo, porque eu tenho tentado dedicar mais a outras coisas para além do BookTube. O ano passado foi muito dedicado ao BookTube e houve outras áreas da minha vida, especialmente a minha vida profissional, que sofreram um bocadinho. Eu este ano estou a tentar mudar isso, mas pronto, eu sei que é sempre bom comentar nas coisas dos outros e todos nós gostamos de receber os comentários das pessoas. Portanto, era uma espécie de. Eu vejo os vossos vídeos, mas nem sempre tenho conseguido comentar e alguns de vocês comentam sempre nos meus. Portanto, eu acho que tenho que fazer esse pedido de desculpas, é mesmo desculpas. Não é bem desculpas. Isto não é bem justificar-me. Olhem, tenho andado desaparecida. É por várias razões. É um bocadinho mais por aí. Enfim. Ainda vamos ao outro segmento desta conversa toda, que tem tido a ver com. Não é que eu tenha estado desiludida com o canal. Não é bem isso. E não, também não posso dizer que. Ah, não tenho apetecido gravar coisas. Há certas coisas que não me têm apetecido gravar e eu peço desculpa a quem me tem tagado em tags, que eu até acho que as tags são muito interessantes, mas não tenho tido vontade de as gravar. Estes vídeos que eu gravei sobre os contos, houve alguns que gostei bastante de gravar, houve outros que depois de os gravar e de já os ter posto no canal, fiquei a pensar, mas porque é que eu estou a fazer isto? Será que estou a perder tempo? E tenho tido essa sensação que às vezes que estou a perder tempo quando estou de volta dos vídeos, quando estou de volta de editar. Isso por um lado é uma coisa que eu gosto bastante de fazer. Tenho alturas em que sinto isto. E pronto. Não sei se isto vai aparecer no vlog ou não. É preciso, por isso sim. E pronto,
Acho que não tenho mais nada a dizer do momento. Irei depois, mais para a frente, fazer um update mais profundo com as coisas que irei ler ou que estive a ler durante esta semana e depois com o vídeo do wrap-up e com um outro vídeo de wrap-up com as coisas que li em abril. Não, é assim, já agora só de fechar este segmento, eu não estou a pensar acabar com o canal, não estou a pensar deixar de gravar vídeos, mas eu acho que para a minha própria sanidade, poderei ter que reduzir a quantidade de vídeos que publico, ou então cingir-me às coisas mais normais, o que é normal? Não é bem normais aquilo que eu queria dizer, às coisas mais o wrap-up do mês, ainda estou a ponderar se vou manter os vlogs ou não. Até porque, em termos de vlogs, eu gostava mais de me dedicar ao meu outro canal, e dedicar mais a vlogs nesse canal. Obviamente não tem nada a ver com leituras, mas pronto. Book hauls também não sei como é que se vai ser. Virei ter um no próximo mês, mas as coisas não estão muito boas. Portanto, provavelmente livros vai ser a minha última prioridade. E não sei se irei fazer durante uma temporada, não sei se irei me dedicar a muito mais vídeos que isso. Obviamente quero manter as opiniões, manter aqueles projetos que eu já tinha começado, o projeto Stephen King, o projeto de ler Seven Waters. Não sei se quantas pessoas irão continuar o projeto, exatamente porque o terceiro livro ainda não foi reeditado e os outros para a frente também não sei quantas pessoas mais é que estão interessadas em lê-los, visto que há uma grande mudança entre a primeira trilogia e a segunda trilogia. Mais coisas que eu quero falar. O projeto Stephen King, vou mantê-lo até ao final porque eu quero ler os livros. Quem quiser juntar-se, junta-se, quem não quiser, não se junta. Depois não sei como é que irei fazer. Não sei se irei fazer sempre lives ou não. Vamos ver como é que corre. No dia 2, vou ter a live sobre o Filho da Floresta. Filho da Floresta? Não. Não é esse o nome do livro. Também não consigo ver aqui. Não interessa. O segundo livro de Seven Waters, a live vai ser no dia 2, às 9 horas da noite. Já disse no grupo no Goodreads, onde é que eu já disse mais? Já disse num outro vídeo que irá sair primeiro do que este. E pronto, e digo aqui novamente. Não irei fazer um para o Stephen King no mês de junho, não vai haver, porque a leitura foi livro, foi leitura de contos e não acho que faça muito sentido ter um live mais. E acho que é só isto. Tenho tentado dedicar-me mais a outras coisas que eu acho que preciso me dedicar e por isso mesmo acho que o canal pode vir a sofrer um bocadinho com isso, mas isto não é tudo. E por isso mesmo não é um adeus, nem é um até já. Podem ver-me menos vezes por aqui, mas eu vou continuar por aqui. É mais por aí. E acho que agora vou acabar de falar porque
que já estou quase a falar há 15 minutos e isto não estou a falar sobre nada, portanto. E se isto continuar assim, vai ser um vlog para lá de gigante, porque eu depois ainda gostava de falar dos livros que li e. Pronto, enfim, vou acabar. Por agora é tudo e até ao próximo update. About to Leave, da Fran Nerd, é uma graphic novel. Não confundam banda desenhada com graphic novel. Graphic novel tem apenas um volume, uma história do início ao fim. Banda desenhada normalmente é serializada ou publicada em série, em vários fascículos pequenos, que depois, mais tarde, podem ser aglomerados em volumes e até em volumes maiores. Depois depende das editoras e da procura dos livros, etc. Isto é uma graphic novel, uma novela gráfica, em que nós vamos acompanhar. É uma espécie de diário de viagem barra novela gráfica, em que a Fran Nerd, a Fran, fez uma viagem do Chile para. Deixa eu ver se está aqui escrito atrás. Exatamente, está aqui atrás. Berlim, Colónia, acho que é Colónia que se diz. Paris, Boston e Nova York. E nessa altura ela decidiu registar tudo com desenhos e é muito giro. Eu já sigo Fran já há alguns anos. Aliás, quando este livro saiu em espanhol, porque ela é chilena. Quando ele saiu em espanhol, eu fiquei com muita vontade de o ler, mas não era propriamente fácil mandar ver o livro do Chile para Portugal e eu não leio assim tão bem espanhol. Então esperei. Ela este ano fez uma edição de autor, depois de dar um tempo a traduzir com a ajuda de outras pessoas para inglês e eu quando vi que estava disponível acabei por comprar. Porque se nós gostamos de um artista e podemos apoiar, é sempre melhor comprar as coisas diretamente ao artista do que estar a comprar por terceiros. Aí neste caso, como era uma edição de autor, não havia outra maneira de comprar o livro a não ser comprar a ela. Se gostarem de vídeos sobre ilustração e sobre a vida do ilustrador, a Fran Nerd tem um canal no YouTube que é absolutamente fantástico. E posso deixar também aí nos cards ou nos comentários o link para o canal dela. Eu não sei se isto foi a primeira viagem que ela. Foi a primeira viagem que ela fez como casada com o Ed, que é o seu marido, e que o propósito desta viagem era eles irem a Colónia porque ele ia candidatar-se para um mestrado e por isso mesmo iam conhecer o espaço e é muito interessante a maneira como ela ao longo do livro nós sabemos que há a hipótese dela poder ir viver para a Alemanha e também há um receio por parte dela de não se adequar à vida na Alemanha ou não gostar porque as primeiras impressões que ela tem de Berlim e de Colónia não são propriamente as mais simpáticas. O livro por dentro é todo a preto e branco. Eu não vos vou mostrar muitas páginas, mas é muito interessante. O que é que eu posso mostrar mais? Posso mostrar. Depois é os sítios onde ela vai, recomendações de sítios onde ela comeu, a comida que ela comeu, museus que visitou, reações ao cansaço, àquilo que viu, aos contratempos que tem. Sei lá, por exemplo, há uma altura em que ela perde uma coisa e a reação dela. Que são reações que nós, que se nós perdêssemos algo que nos fosse muito querido, se calhar também teríamos. Eu acho que ela consegue representar isso graficamente muito bem. E pronto. Gosto imenso do. Gosto imenso do trabalho dela
e sempre que puder irei apoiar. Depois, esta semana comecei a ler também Anna e Nin, ou Anna, não sei dizer, sinceramente, não sei dizer o nome dela. Já li dois contos. Eu tenho alguma curiosidade com esta autora, por diversas razões. Se calhar os contos não é. Não, definitivamente não é aquilo que ela, por aquilo que ela é mais conhecida, mas. O outro livro que eu consegui arranjar dela são cartas entre ela e um outro autor. Vocês irão ver num próximo book haul. Sim, isto é um spoiler para o book haul. E pode ser que entretanto consiga arranjar mais livros da autora ao longo do tempo. Pronto, eu li dois contos até agora, li o Houseboat e The Mouse. O The Houseboat é sobre uma mulher que vive num barco, daqueles barcos que na Europa é normal existirem no, nos rios. Neste caso é em Paris, que eu não sabia que existia, mas também isto é no início do século passado, portanto as coisas eram diferentes na altura. E pronto, tem a ver com. Ela descreve como é que era a vida na casa barco, o ambiente à volta da casa, que é uma zona que não é propriamente muito recomendável, mas que a maneira como ela escreve, ou a maneira como esta personagem vive a vida, ela está satisfeita onde vive, com o seu barco e muitas vezes até se esquece da triste realidade que é a sua vida. Depois, no The Mouse, também se passa numa casa barco e é sobre uma servente. Servente? Não. Serviçal? Também não. Criada? Talvez seja isso. Uma criada e, de uma senhora que tem uma casa no barco e é uma descrição da personagem, uma personagem que está sempre cheia de medo de tudo, ela tem um comportamento de rato, sinceramente. É praticamente isso. E está interessante, eu acho que qualquer um deles até agora fala muito e foca-se muito na condição da mulher. Não quer dizer que seja uma obra feminista, não, nada disso. Apenas condição daquelas mulheres nesta história, nesta altura. Até agora estou a gostar. Vou continuar a ler. Como disse, a Cristina do canal Books and Beers enviou-me este livro de contos, que tem quatro contos da Muriel Spark, que é uma autora escocesa, mas que viveu grande parte da sua vida, ou pelo menos uma grande parte da sua vida, em África. E isso está muito presente nos seus, em alguns dos seus contos, pelo menos destes que eu li. O primeiro chama-se The Executor e está relacionado com uma mulher que herdou do seu tio todo o espólio escrito. O tio dela era escritor e ela herdou o espólio e, entretanto, vendeu a uma universidade, tudo. Só que ela guardou portanto, um manuscrito que ele estava a trabalhar e que faltava-lhe apenas o último capítulo. E entretanto ela começa a ser perseguida pelo manuscrito, mas não necessariamente só pelo manuscrito. Ela é uma espécie do fantasma do tio a mandar a ver com ela. E está muito, muito giro. Gostei imenso desse conto. Depois o segundo é o Bang Bang You're Dead, que talvez seja o meu preferido, ou um dos meus preferidos destes contos. Nós temos quatro personagens que são amigos desde a infância e vai ser a relação que eles têm uns. Não, espera, isso não é esse.
Não, esse é outro. Já me lembro. Já estava a fazer confusão entre dois contos. Bang Bang You're Dead é sobre uma mulher que se chama. Não me lembro o nome dela. Bem, não interessa. Bang Bang You're Dead é sobre uma mulher que conheceu uma. Desde a infância conhece uma outra que é muito parecida com ela. E durante uma parte da sua vida ela viveu em África, não sei se precisar em que zona. E acaba por voltar a encontrar essa pessoa que era muito parecida com ela e forma-se ali uma relação muito estranha entre ela, o marido da pessoa que é parecida com ela, pessoa que é parecida com ela, e um funcionário deles. E uma relação que é muito, muito nociva e o final, genial. Gostei imenso também deste conto. Depois do Seraph and the Zambezi, este não gostei muito. E é sobre uma personagem que era. Não sei se é músico, se dançarino, escritor, qualquer coisa. E é um conto de Natal, porque se passa na época do Natal e ele escreveu uma peça de teatro em que vai fazer de Seraph? Seraph é o quê? Um serafim. E só que depois, no dia em que vão fazer a peça, aparece mesmo um serafim que não quer deixar representar. Não achei piada nenhuma ao conto. Está bem escrito. Gostei do início do conto, depois essa parte final mais fantástica, não achei piada nenhuma. Depois, Portobello Road. Este sim, eu estava a dizer que o Bang Bang You're Dead tinha sido é um dos meus preferidos, mas o Portobello Road é o meu preferido. E isto dava um livro grande, espetacular. A nossa personagem principal é um fantasma e ela está a tentar assombrar alguém. E tudo roda à volta de quatro amigos de infância e depois como é que eles se relacionam uns com os outros quando são adultos. Há um deles que vai para a África para plantação de tabaco do tio, mas a coisa não lhe corre muito bem. Eu acho que ele tinha uma pancada qualquer porque estava sempre a dizer aos outros: nós temos que manter-nos unidos, nós temos que nos manter unidos. Enfim. Depois há uma altura em que a personagem principal vai para a África com a outra personagem masculina dos amigos. Acabam por encontrar este, mas não estão sempre de volta a vê-lo e ele fica ressentido com isso. Anos mais tarde, já estão todos de volta em Inglaterra e a nossa personagem principal sabe alguns segredos daquela personagem que inicialmente tinha ido para a África. E então, depois, algo acontece e no presente ele anda um bocadinho passado da cabeça, muda um bocadinho pírolas. Eu gostei imenso deste conto. A série que dava, até se calhar, bem feito, dava um filme muito interessante. E, não, e é um conto, mas a complexidade que ela deu e as reviravoltas que aquilo deu estão muito bem. Se calhar para um filme não poderia ser como está escrito aqui no conto, mas que dava algo fantástico dava. E depois li dois dos meus contos preferidos da Shirley Jackson, que é o The Lottery, não posso contar nada sobre ele, e o The Tooth, que também não posso contar nada sobre ele. Porque aliás, eu já falei sobre eles, que se quiserem saber algo sobre mais alguma coisa sobre eles, vejam o meu vídeo sobre os meus contos preferidos. E eu digo mais alguma coisa sobre eles. Por agora é tudo. Este vídeo
Vai ser muito grande. Provavelmente vou ter que partir em mais do que uma vez. Até o próximo update.